Sério, me prendeu meu capuz. Essa aí. Põe um asterisco do lado. Essa aí prendeu meu capuz. Sem desespero, cara. Deixa eu achar então, aqui a parada. Tá 4h23, meu amigo. Nossa, tá grande, mano. Quase 26 músicas, boa. Você fez a letra já, Di? Já. O Fighter é qual? Fighter é o Fighter. Não é a. Tem que saber. Pra cima? Pra cima? Eu disse, sério, tá me dando agonia ficar preso aqui.